είδα την αδυνάμενο να παρέχει μη προμήθεια να λάβει. Έχουμε κατά μονοπόλιο λίγους παρείας και λιμνίτας πεμπιστηρές της πεντροδόμης άπαξας. Η εξορίξα των τεμπλήτης και εκατό γελατοδίσεων πίσω εις τα σχήρας μου. Ως κατά. Έσκυνε και κύριε πολίτε, έχουμε χιτώνας περικαλύπτοντας το ημέτερον σώμα, ως περ τα αγάλματα ή αοράτε εις τους ναούς και την αγορά. Έχουμε κίνας ρημιλάτας λακωνίστεν, ως φρυτικοτάτους, μολοσούς κίνας, αγιγαντιέ από ψελοπέντα απορρίμματα, και κρυπικούς, εις τη συνέντηση αυτηρεπής. Κοίτα την αδυνάμενο να είναι πριν στην πλασία, είναι ωραία, μηδενός αντιπίσης σχεδόν. Vamos por aquí. Ela. Anda. Por aqui agora. Thank you.
Ou eu aperto essas cordas! Ela vai render boas dracmas de resgate pro Ciclope. Ninguém vai me comprar de vocês! São todos pobres! Fique quieta, Phoebe. Posso me esconder nesse mato alto. Vou deixar o resto desses malaques fugir. Ouvi alguma coisa. Marco será o próximo. Tudo bem com você? Não foi tão ruim. Na última, botaram um pano na minha boca para eu não morder. Phoebe, só... tome cuidado. Você está sozinha, já que... Já que meus pais morreram? Tudo bem, eu tenho você. E você me tem, e tem o Marcos. Somos sua família, certo? Terá que ser mais forte que isso. Não desiste. Mostra pra ele. Te peguei. De novo? De pé? Sim, Potter. Todo o espartano se levanta ao cair. Empunhe o bastão.
Abra sua postura. Um bom soldado é firme. Isso. Bom. Aproxime-se. Já chega, Nicolaus. O sol está se pondo. Hora de comer, você não acha? Qual será o nosso jantar? Hoje nós comeremos a bebê Cassandra! E que banquete ela será? Não, ela não. Pode ser eu. Sou uma delícia. Sim, sim. Vocês são doces como mel. Agora vamos entrar. O carneiro vai queimar. Aqui. Coloque-a na cama. Sim, Pater. Alexios. Você é meu maior orgulho. Lembre-se disso. Você levará essa família à glória. Vá. Certo. Você se preocupa demais. Você se preocupa pouco. Vamos ficar bem se cuidarmos um do outro. Isso me lembra, os bandidos falaram pra você se cuidar. O que disseram? Que Ciclope botou uma grande recompensa por você. Talos, o punho rochoso, quer sua cabeça. Talos? O mercenário? Meus problemas não têm fim. É bom você matar o quanto antes. Dizem que ele é muito cruel. Posso voltar à cidade sozinha. Hare! Talos, o punho rochoso? Justo o que eu precisava hoje. Outro nariz quebrado. Eu vou ser obrigado a resolver isso. Thank you.
Anda! Por aqui. Ότι ούνε επιθυμείτε να αντρεφτεί. Είσαι εντόπι. Ουχή η άριστη χαλδίδεσθεν.
Sammy, Duris vai estar na loja dele. Vamos, vamos. Κρέας γίγνεται φεύγει και πολλό κάγκιον έτη. Έκαστος κρεοπόλης λέγει το αυτό. Τι έστει το κάλιον πάλε ποτέ κρέας. Οι αγρότες φοβούνται μη φέρουν στην τα επόλια σφών εις τα σωμούς της πόλης. Η κρεοπόλε αυτή... Está trabalhando, Alexios. Υδροκλέφτης! Του το έχει ληστεία! Και τη ή άλλη θα το ληστήσει. Και πολλό κάκιον έτη. Έκαστος κρεοπόλης λέγει το αυτό. Πι έστει το κάλιον πάλε ποτέ κρέας. Μη λυπείστε επί το επικοιμητόν ούτε βρίσκεται. Υπέ και ευρύσω. Ότι ούν αγγεία, μοίρα. Και λάθος συναντήσουν πάλι πούτης. Πού πέρα. Κόμπρισε πανέλα, πανέλα στα μαϊ φαμίλια. Και διούσε αγρικίες και χώματα. Νεόμεθα μισθοφόρων. Είδα τεινά, ως της δύνατε διερευνήσει τα σαγρικίες. Σι, αλτ! Os negócios parecem... Diga ao Marcos para vir aqui pessoalmente se quiser o dinheiro. Hã? Mas eu já estou aqui. Olha, atrasei um pouco para pagar. Agora o Marcos diz que devo o dobro por causa de juros. Não tenho mais nada. Devia ter pensado nisso quando pegou as dracmas emprestadas, Duris. Mas minha família... Está quente. Estou de mau humor. E você vai pagar. Nós dois já sabemos. A dúvida é... O que eu quebro primeiro? Você ou suas mercadorias? Diga ao Marcos que já paguei o suficiente. Não vou me curvar a um mercenário. Ou alguém tão tolo que pega dinheiro emprestado do Ciclope. Do Ciclope? Foi assim que ele comprou aquele vinhedo? Olha, sei que você teria morrido sem o Marcos. Ele te tirou das ruas quando criança. Mas você sabe que o que ele está fazendo é loucura. Nisso você está certo. Esqueça as dracmas. Marcos e eu precisamos conversar. Está me deixando ir? Então ao menos leve essa espada. Nada de especial, mas é melhor que essa sua toda enferrujada. Com o Ciclope envolvido, eu vou precisar. Faça o Marcos andar na linha, ou vocês dois já eram. É hora, Calimbona.
αποστασίας, αυτά τα τέκνα μου επίπτωνα. Pássaro fofo. Επικαλούμεσαι, Μάκαρ, πολυόνιμε, περίπολε και τελετάρχα, θεόν πάντων. Επικαλούμε σε Μάκαρ πολυόνιμε, Μόνο όταν το επιχείρημα δομείται πιστικών, τότε δύναται αν κερδάνε. Σήμενο ενθάδε τέθνικα. Ναι, όμως γάμος εστί επιχείρησης της.
Μουρ. Αληθές, εστί. Κατανοώ ότι θέλεις να συναντήσεις. Τραγωγή, πείτε μεταξύ δυο. Λέγονε με αυτό. Παράδοξον. Κινηθείτε ευθέως εκεί, σε ουκίμο και έτσι. Βλέπω με αυτό, ευρέτην άσχολη. Οπότε αποδράσω εντεύθυν. Ο εμός εξάδελφος καινοτόμος τα μάλα είναι Ινάος. Ικανοποιός είναι το στρατεύμα. Είναι επέστρεψε πλήθη. Το άδικο νεστή. Μόνον όταν το επιχείρημα δομείται πιστικών. Αντί μισθίου, παιδεία και γυναίκες συντόμους. Και θεύματα. Ανατρέχομαι στους τραγικούς κλειδωμιστικούς. Μάλλον το σωστό. Ώρα. Κλεισμόνες κλεφτή. Άδικονες πηγαίνεστε.
Vamos. Ela. Ela. Πιστεύεις ότι έχει ήχο? Με εκτός ομιλήν. Είτε εν μουσική, εν ρυθμό τινή, άδετε και εργάζεστε. É questão de tempo até o Ciclope vir atrás de você, malaca. Ele quer o dinheiro dele. Não pode me dar mais tempo? Quando ele voltar para Cefalônia, ele vai vir te quebrar assim que atracar se você não pagar. Agora, sejamos razoáveis. Não dá pra se esconder pra sempre atrás do seu glorioso Mistios, Marcos. Ele vai matar você, o mercenário e aquela pirralha que fica por lá. Claro, não é problema. Eu vou pagar as dracmas. Ótimo. Ou eu venho pra ver o Ciclope te dando de ração pros bordes. Ah, Alexios. Eu estou vendo pelo seu sorriso que Duris pagou suas dracmas. Quem está sorrindo? Acabei de descobrir de onde você tirou as dracmas para o vinhedo. Você tem merda na cabeça? Podemos pegar o dinheiro de volta? Não dá? Deve ser possível. Vai dar muito trabalho. E mesmo assim, não tenho certeza. Não temos escolha além de tentar. Espero que esteja pronto para ajudar. Não vou fazer todo o trabalho sujo. Ah, sinto falta dos velhos tempos. Lembra? Era tudo tão simples. Você não tinha nada, jovem e solitário, e eu tinha tudo. E eu te dei o mundo. Cefalônia na palma da sua mão. Alexio! Cassandra!
Não se vê peixes como você todo dia. Hã? Quer comer? Que tal fazermos um trato? Eu faço algo por você. Você faz umas coisinhas pra mim. Todos saem ganhando. É a melhor oferta que lhe farão. Hã? Pense bem. Espere. Cefalônia. Que presentão. Você não era nada assim, o Marcos. E olha onde chegamos. De uma criança órfã nas ruas a um místios com um casebre. E agora o Ciclope vai levar tudo embora. Não posso te proteger dele para sempre. Ele vai me matar também. Ah, não tenha medo dele. Olha só para você. Como vou enfrentar ele? Com quais armas? Uma lança enferrujada? Um arco quebrado? Aí está você. Se esconder em um templo não vai te salvar de mim, Marcos. Drusilla, estava mesmo falando de você. Estava? Preciso da madeira, Marcos. Esses arcos novos vão ser o assunto da ilha. Não posso fazer nada com esses bandidos malaques roubando a madeira. Mas é claro, pois eu já estava repassando os detalhes para meu camarada Alexios. Ele já tem um plano para cuidar desses bandidos. Sabe como sou? Sempre preparado. O que eu te falei? Ele não vai deixar nada para trás. Não importa quem seja, alguém tem que estripar esses bandidos. Hoje. Ideia maravilhosa. Eu, porém, vou correr para casa. Alexios tem uma solução para o dilema com o Ciclope. Fale comigo quando puder. Se quiser a sua madeira, vai ter que consertar meu arco antes. Costumo só pagar depois do trabalho feito, mas está tudo em passo de lesma. Venha comigo. Os arcos vão me deixar rica igual Creso. Eles são bons mesmo, então? A guerra está aí. Os atenienses precisam de arcos bons para segurar os espartanos. Todos saem ganhando, eu acho. Quem é você? Marcos? Devia estar cansado de negócios de merda. Você faria uma fortuna na guerra. E soube que é um espartano disfarçado. Isso ficou no passado. Sou cefaloniano agora. Deixe-me ver. Prontinho, como novo. Esse arco é forte como o próprio Heracles. Experimente. Atire sua flecha em um boneco. Thank you.
Justo é justo. Você vai buscar a madeira? Os bandidos de merda precisam de uma surra. Justo é justo. Vou resolver o seu problema com a madeira. Finalmente! Marcos tem sorte de ter você de bode expiatório. Tem muitas árvores por aí. Por que precisa desse tipo de madeira? Estou trabalhando em um novo tipo de arco. É mais flexível, dura mais e os disparos têm mais alcance. Só um tipo bem especial de madeira do alto das montanhas me servirá. Sabe onde os bandidos estão? Não caço pessoas, eu faço arcos. Estão pelas montanhas, isso eu sei. Eu olharia primeiro no acampamento de lenhadores. Vou dar um jeito nos bandidos. Espero que dê mesmo. E não demore. Vou dar um jeito nesses bandidos e trazer sua madeira o mais rápido que puder. Tenha paciência. Não vai demorar. Se soubesse há quanto tempo Marcos me vem com desculpas, você não diria isso. Olha só, eu fiz uma coisa pra você, agora faça algo pra mim. Pegue a madeira.
Sammy, será que... Queremos ir embora sem entrar em uma briga? Tô tentando enganar quem? Esse lugar nunca muda.